better tell you before you get close. I'm a special case, I'm not like the other ones. There is a reason why I'm still alone. If you want to stick around, you need to ask yourself, are you enough for a man? Can you take me out of him? You think you'd be special, baby, I'll never change for someone else. Is your heart strong enough to handle me? You'll make me special, baby, but I like my whiskey on the rocks. You better know what you're dealing with. It won't be muito simples. Na tecnologia e na vida, quem não é disruptivo não é inovador. Faz 2 horas que não abre a boca. Ah, desculpa, eu tava vendo Simon Lang. Simon Lang? Quando vai interagir com as pessoas reais que estão bem na sua frente? O legal da faculdade é que é uma chance de fazer amizades que duram a vida inteira. Quem é seu colega de quarto? Um cara chamado Lance Black. Bom. Aposto que ele é ótimo. Você ligou pra se apresentar pra ele? Liguei. Eu deixei mensagem. Ele não retornou. Você falou como um nerd? Desculpa. Esse é meu jeito de falar. É, por isso que ele não retornou. Ai, Ashley. Gente, por favor. É aqui. Tá bom. Vamos lá. Ah, é um pouco menor do que parecia no prospecto. Acho que tá bom pra 2 pessoas. E se você for receber amigos? Para, se liga, né, mãe? Isso não vai acontecer. James, não deixe o computador ser seu único amigo. Não vai ser. Já era. Beleza. Um dia, eu vou programar um aplicativo que vai fazer a diferença. James, eu sei que não é Princeton nem MIT. Não, mãe, não fala assim. Tá tudo bem. Só espero que meu colega de quarto seja pelo menos um pouco inteligente. Mãe, vamos embora? Eu tenho uma festa hoje à noite. Tá bom. É a nossa despedida. Eu te amo, te amo, te amo. Tá bom, James? Divirta-se. Tá. Tchau, James. Tchau, James. Comporte-se ou não se comporte. Apronte, mas coma bem. E divirta-se. Mãe, chega, vamos. Seu colega de quarto vai ser ótimo. Opa! Oi, você deve ser o Lance. É? Você deve ser meu colega de quarto que logo vai se transferir pra outra faculdade. Beleza. Esse é o seu lado do quarto. Eu deixei totalmente intocado. Quer uma força pra trazer suas coisas? Não, eu me viro, valeu. Aí, quer comer alguma coisa? Pensando bem, até que bateu uma fome. Tá, legal. A gente se vê. Ah, tudo bem, tranquilo. Eu tenho uma coisa pra fazer. Eu ia terminar o trabalho que eu tava fazendo, então... A gente pode falar sobre isso depois, tomando um chá ou... Beleza. Aqui, cara. Tenha uma boa noite. O vestido número 7 está pronto! E eu só quero te dar um beijo. Eu nem sei o seu nome. Ah, é... Rob. Rob. E qual é o seu sobrenome, Rob?
E por que você quer tanta informação? Seu sobrenome é tanta informação? Bom, é... Olha, tá vendo isso? Que tem? É um telefone? Não é um telefone. Isso é um portal permanente para todo sexo que possa desejar. Eu só tenho que clicar. Será que deu para você entender? E daí? E daí que você é obsoleta. Olha, eu não vou te dizer qual é o meu sobrenome e nem vou te dizer de onde eu sou, nem onde eu estudo, nem o que eu estudo, tá? E sabe qual é a melhor parte? Eu não preciso, tá bom? Ô, Wesley, peraí. E aí, cara? Wesley. Ele era gato. É, pode ser. Por que foi embora? Ele não queria nem me dizer o sobrenome. E daí? Eu vou pra casa. Espera. Tudo bem se eu ficar com ele? Tanto faz, Rachel. Oi, espera aí. Eu não ligo pra nome nem sobrenome. Hannah? Você estuda aqui? Sim. Eu também. Tá, legal. Tipo, eu não te vejo desde... Do baile, em maio. É, James, por favor, não vamos falar sobre isso. Escuta, eu só queria te impressionar, Hannah. Você tá falando. Olha, eu não entendo o que eu fiz de errado. Tipo, eu... A minha voz é tão ruim? Não, a sua voz é ótima. Então, o que eu fiz de errado? James... Você sabe como eu sou tímida. Quando você pegou o microfone e anunciou meu nome numa sala cheia de gente, 400 pares de olhos se viraram pra mim. Aquilo foi horrível. Eu entendo que você só queria expressar os seus sentimentos. Mas existem outros jeitos melhores de fazer isso sem ser me humilhando. Hannah, me desculpa. Sério, a minha intenção era o exato oposto do resultado. E eu só queria mostrar que eu gostava de você antes da gente se formar e ir pra faculdade. Eu tentei por 4 anos e nada funcionou. Por favor, só me leva até o alojamento e me deixe em paz. Eu nunca mais vou cantar. Não, você não precisa fazer isso e muito menos fazer isso por mim. Eu faria qualquer coisa por você, Hannah. Então, por favor, me deixe em paz no meu canto com os meus livros. Cuidado. Se quiser ler, eu fico de olho no chão pra você não tropeçar mais. Tá bom. Pelo menos fala o que você tá lendo. Razão e Sensibilidade de Jane Austen. Já leu os livros dela? Eu adoro Jane Austen, sim. Eu também. O que você mais gosta nela? Ela cria personagens femininas complexas e fortes. As personagens dela são tão extravagantes. Elas têm nomes tão precisos, parecem endereços de IP. É, dá pra saber tanto sobre uma pessoa só pelo seu nome. Viu? Eu só queria dizer pra você que existe um abismo entre as minhas intenções e os meus resultados. Sei que vai dar um jeito nisso. Te vejo na aula. Quinto andar. É. Na aula. A gente se vê lá, então. Subindo. Hoje eu tô acompanhando. Não, como assim? Onde eu vou dormir? Aqui é que não vai ser. Mas... Se vira, mano. É, acabei de jantar. Tô indo dormir. Bem confortável, na verdade. É, os lençóis que você me deu são muito macios. Eu tô usando muito. O lenço parece bem receptivo, até. Tá, eu te mando um vale-presente da padaria via e-mail. Você vai adorar, mas agora se veste e sai pela janela. Como é? É só você sair pela janela.
tá louco? Gata, a gente tá no térreo. Vai ser tranquilo. Sabe os elogios que eu fiz ontem à noite? Eu retiro todos eles. Ei, você tá aí? Tô. Eu tô indo, pai. Só tô vestindo a minha calça. O que seu pai tá fazendo aqui? Nada. Ele veio trazer o resto das minhas coisas. Vai, tá na hora de você ir, vai. Eu tenho medo de altura. Olha a mina voando! Alguém pega ela! Vai. Oi. Cara, eu achei que ia ter que chamar os bombeiros. É bom te ver. Bom ver você também. Valeu por ter vindo. Uau! E aí, fez boa viagem? Sim, né? Foi ótima. Uau! Legal. Uau! Então, esse é o quarto. Demais, cara. Isso é demais. Mesa, cama. Ah, essa é a Inga. Inga, seu... Oi, Inga. Oi. Inga, o que aconteceu com a Fabiola? Ainda aconteceu com a Fabiola. Legal. Tá. Inga, desfaz as malas e deixa tudo bem organizadinho. Eu vou levar o grandão pra tomar café. Pode ser? Bagel e café. Então, isso dá... Oi, desculpa o atraso, professora. Eu tava lendo aquele livro do programa... Chegar atrasado é o melhor jeito de bombar na minha aula. Vai, senta. E limpa o batom da sua cara. Muito bem, então, o trabalho de vocês era criar tabelas verdade baseadas na leitura. Alguém aqui fez a tarefa? Eu completei a tarefa, professora Burns. Com licença, professora. Desculpa, hoje é o primeiro dia de aula. Quando a senhora passou essa tarefa? Estava no programa que eu mandei pra vocês há mais de 2 semanas. Qual o seu nome? James Singer. Tá legal, James. Já que você é o único que leu o programa ou completou a tarefa, poderia ficar em pé e explicar pro resto da classe? Sim, tá bom. Esse é o jeito mais rápido de tirar um 10, tá? Na verdade, eu também não fiz. Era uma diferente. Eu não fiz nada, na verdade. Que saudade de New Haven. Escutem, esta aula é a porta de entrada para todas as disciplinas de ciência da computação da faculdade inteira. É um pré-requisito que ela seja difícil. Por que é um pré-requisito? Para eliminar os fracos. O campo da programação está lotado de amadores. E eu, sinceramente... Dá licença, tire os óculos. Obrigada. E para de olhar para suas unhas. Obrigada. Então, se quiserem fazer qualquer outra aula de ciência da computação nesta faculdade ou se quiserem ter uma carreira, vão ter que assistir a minha aula. E para passar na minha aula, vocês vão ter que trabalhar. E muito. Dispensados. Olha aí, eu não falei que ele ia estar aqui? E aí? E aí, Nerd? E aí? Escuta, eu e os outros alunos meio que bolamos um plano. Pra quê? Passar em CC. E qual é o plano, vocês? Mano, você vai pegar a professora Burns? Não, mano, eu não vou pegar a professora Burns. Ela provavelmente ia ficar deprimida. Ela é afim de mim. O problema é que eu seria expulso. E a gente não quer isso, então vai ter que ser de outro jeito. A ideia é a seguinte. Ela não pode reprovar todo mundo de uma vez. Então a gente se afunda junto, a gente se afoga junto. Isso não é a mesma coisa? Eu acho que é a mesma coisa. Pode ser, Eu sei. Eu só vou te dizer quando e se é pra fazer as tarefas, tá? Como vocês vão aprender? O quê? Como a gente vai aprender? A gente não quer aprender. A gente só quer passar o ciclo básico. Não. Fala por si só. Wesley. Desculpa, eu odeio ele. Eu quero aprender. Viu? Ele quer aprender. Você entendeu o plano ou não? Ele quer aprender. Você entende o que eu tô falando? Eu entendo. Tá. A gente se fala. Até lá, fica na paz. Vamos lá, rapaziada. Aí, vai ter a sombra, mano. Tá bom. Não esquece. Te amo. Oh, foi mal. Que?
Aí, galera, ai, que aplicativo de namoro vocês recomendam pra mim? Nenhum. Namorar é pra otário. Pra que eu vou gastar meu dinheiro num filme? Ou como jantar. Ou flores. Sabe, eu nunca dei flores pra uma mina. Aí, não subestima as flores, não. O meu pai dá flores pra minha mãe e ela sempre fica feliz. Cara, isso acabou no século XX. Com isso, cara, é quase caí. É um desperdício de tempo e dinheiro. Ó, sabe o que é? É uma questão de números. O mercado tá saturado de mina solteira e fácil. Então, é só escolher. Oi, Les. Posso falar com você? Na verdade, não. A gente tá numa reunião, é particular. Ah, você não lembra de mim? Eu te conheço. Sim, a gente dormiu juntos. Você disse que ligaria. Eu vou ligar. Eu juro, eu vou ligar. Tá? Tchau. Querida, ele não vai te ligar. Então qual é o melhor aplicativo de pegação? Eu acho que o aplicativo perfeito ainda não foi inventado. Oi. Mas de que elementos ele precisa? Primeiro, ele teria que teletransportar a mina pra longe da minha cama assim que a gente terminasse. Acho que ainda não inventaram teletransporte, Lance, então... Eu tava falando na teoria. É, na teoria. Sabe, esse aplicativo teria que garantir que a menina não pudesse me encontrar depois. Mesmo que ela quisesse, ela não conseguiria, porque a informação se perderia ou talvez minha conta se transformasse em outra conta. É alguma coisa assim. Tá, tá, tô te entendendo. Tipo, se ele escondesse a nossa identidade, sei lá. É, isso é exatamente o que eu acabei de falar. Peraí. Por que a gente não cria um aplicativo assim? Não. Você sabe programar? A gente tá fazendo uma aula de ciência da computação. A gente pode aprender. Não, não pode. Não dá pra fazer uma coisa tão sofisticada. A gente não entende nem o livro. É, pois é. A gente não entende nem o programa. Peraí, eu já volto. A disrupção não é um aplicativo. A disrupção não é um dispositivo. A disrupção não é um modelo de negócios. A disrupção é uma mudança cataclísmica no comportamento humano, causada pelo consenso. Eu não tô fazendo a tarefa, só tava lendo o livro. Não falou nada do livro, tudo bem? Relaxa. Qual é o nome do livro? Tá no programa. Programando plataformas de engajamento social. É sério isso? Ou tá brincando? Eu nunca brinco. Eu acho que isso pode ser um problema, James. Aí, isso é meu. Bela capinha. Obrigado. Passarinho? Uhum. O livro é difícil? Eu já tinha lido a edição original. Nas últimas 2 semanas? Não, na sexta série. Há quanto tempo você programa? Desde os 7 anos. Bom, o que você tá fazendo? Você foi promovido. Tá convidado pra reunião do conselho. Vem, pega suas coisas. Puxa uma cadeira. Beleza. Tá. Daniel, Wesley, lembram do James. James, esses são Daniel e Wesley. Oi, beleza, amigão. Tá, se isso tem a ver com a ciência da computação, eu só vou dizer que todo mundo devia fazer a tarefa. É só uma ideia. Você ainda não tem autoridade pra votar. Então, por enquanto, você é só um consultor, tá? Ah, tá bom, tá. Eu tive uma ideia... Ei. Nós tivemos uma ideia, e queremos contratar você. Pra fazer o quê? Um aplicativo. Ele tem que ser entrevistado primeiro, antes de ganhar o emprego. É verdade, verdade. Já fez algum aplicativo? Já. Certo, então fala sobre ele. Qual deles? Qual deles? Tipo, você fez vários aplicativos? Ah, sim, eu criei 17. Pra iOS e 12 pra Android. Tá, e o que eles fazem? Tá bom. Um deles leva moradores de rua a abrigos, o outro ajuda cegos em vias públicas, o outro organiza campanhas de alimentação, Tá, chegou a hora de fazer alguma coisa importante. Tá. Vocês acreditam que esse gênio é meu colega de quarto? Isso não é perfeito? Isso é perfeito, mano. Incrível. James, você vai criar mais um aplicativo e esse aplicativo vai dominar o mundo. O que ele vai fazer? James, é bem simples. A gente pega homens e mulheres e coloca juntos pra que eles se encontrem. Um aplicativo de namoro. Não, de namoro não. De pegação. Também existem aplicativos de pegação no mercado. Não, não que nem esse. O que esse vai ter de diferente? A diferença
É que, pra entrar nesse aplicativo, você precisa concordar com certos termos e condições garantindo que, um, você não peça nomes. Dois, não peça pra ver a pessoa de novo. E três, de forma alguma, sob nenhuma circunstância, você pode namorar com alguém do aplicativo. Todos os caras que eu conheço vão querer entrar. E as minas vão ter que entrar se quiserem pegar alguém. Uhum. Tá, qual é o problema de uma menina saber o seu nome ou como você é? Qual é o problema? Deixa que eu penso nisso e você fica com a programação. Vocês acham que todas as meninas vão querer entrar? Olha aí, ele gosta de mulher. Vai me pagar. Eu não sou gay, eu não. Eu gosto de uma menina e eu não vou dizer quem. Fica por perto. Tá? Escuta o que eu digo e ela vai comer na palma da sua mão. Uou, James, peraí, qual foi? Onde é que você tá indo? Volta. Eu vou pensar. Então é um talvez. Tá bom, mano. Toma aí. Você ganhou. Dá. Como foi a lua de mel? A melhor até agora. Foi absolutamente fabulosa, James. Eu falei pra ela, só leva o passaporte. Sabe, uma lua de mel anual salvaria qualquer casamento. Você e a Leia deviam ter tentado, amor. Ah, obrigado por avisar antes, mãe. James, você já conheceu alguém? Sim, eu conheci muita gente. Alguma garota? Não, pai, eu tô focado nos estudos. Eu vou pedir um teste de paternidade. Ei! Eu que devia pedir um teste de paternidade. Ai. Ela vivia falando com o jardineiro. É verdade. Oh, filho, eu só tava brincando. Eu também. James, se quiser algum conselho sobre o sexo frágil, pergunte para o seu avô. Elas não parecem mais frágeis. Você não está virando um antifeminista, não é, James? Não sei, vô. Eu ainda estou estudando a situação. Pai, eu acho que seus conselhos românticos não se aplicam à geração do James. Eles fazem tudo no telefone hoje. Isso eu queria ver. Quer dizer, é assim que eles se conhecem. E é como eles namoram e como eles terminam. É. Não importa o que vocês dizem, as mulheres e homens não mudam há 10 mil anos. Eu não teria tanta certeza. Bom, talvez um pouquinho. O poço secou? Não, eu só tenho que esperar o cheque do meu pai cair. Você pensou na minha oferta? Pra fazer o aplicativo? Uhum. Sim. A resposta é não. Essa é a última coisa que eu quero fazer. É, talvez você nem seja o cara certo. Tipo, se você fosse tão inteligente, teria entrado em Princeton, no MIT ou até em Harvard, né? Eu entrei em Princeton, no MIT, em Harvard e em Stanford. Ah, é? Então por que não tá lá? Porque os meus pais não têm o dinheiro. Se você é tão esperto, por que não conseguiu uma bolsa, hein? Essas faculdades não dão bolsas acadêmicas e com o negócio da minha família... Quer saber? Esquece. James, eu sou sua salvação, entendeu? Se você fizer o aplicativo, eu vou te dar o dinheiro pra você estudar onde você quiser. Pensa nisso. A gente seria que nem o Steve Jobs e o Steve Wozniak. Bill Gates e Paul Allen. Matt Damon e Ben Affleck. Me dá um toque. Tá? Ô, amorzinho, que horas é a sua próxima aula? Em uma hora. Hã? Preciso da minha mesa e da cadeira. Olha, mas não vai demorar, né? É rápido. Preciso agora, se quer me ajuda. Peraí, calma. Você decidiu fazer? Com algumas condições, tipo, nada de meninas, de festas, de ficar acordado até as 3 da manhã com seus amigos. E esse vai ser meu santuário de programação. Não. Por que você não pode programar na sala de estudos, no fim do corredor? Não. Eu preciso do quarto. Eu preciso do quarto. Tá. Espera. Tá. Pode programar aqui. E você faz meu café da manhã? Não, eu não vou fazer seu café da manhã, James. Mas ela não pode ficar aqui. Tá, beleza. Você escutou o cara. Pode vazar, vai. Fora. Você vai me ligar? Acho difícil, hein? Ele não vai. Tá bom, eu passo aqui depois da aula. Não. O James e eu temos um trabalho importante pra fazer e precisamos de paz. Mas obrigado. Sério.
Eu tenho mais uma condição. Eu já falei que eu não vou te trazer café da manhã na cama. Não é isso, eu... Eu quero que isso seja anônimo. E quem é que vai ficar com crédito por ter criado o aplicativo? Bom, considerando que eu ainda não tenho direito a voto, eu diria que você ficaria com crédito. Eu? É, você. Por quê? Eu não quero que as pessoas saibam que eu sou parte disso. Que pessoas você não quer que saibam que é parte disso? Minha mãe, pra começar. A gente não pode contar pra mamãe, por que não? Tá, você quer me ajuda ou não? Sim, não, sim, obviamente. Foi o que eu pensei. Vamos começar. Parecia tipo um batismo, tá ligado? Ô, oh, por onde vocês andaram? Estudando. Mesmo? Uhum. A gente tá programando um projeto revolucionário. Uhum. E vai ser lançado em breve, meninas, se liguem. Parece legal, o que é? A gente ainda não tá divulgando, não. Que linguagem estão usando? Que linguagem? Fala pra ela. Dos caras. É, dos caras. Em qual linguagem de programação? É, eu entendi, mas a gente não pode contar. É segredo. A gente não quer dar bandeira, sabe? James? Que é isso? Tá atrasado pra reunião. Onde é que tá a TV? No armário. Não, peraí, peraí. E o meu futon? Dobrado e guardado e colocado debaixo da cama. Que? Não, cara, eu não vivo sem o meu futon. E eu só consigo manter o anonimato nesse quarto e só consigo programar se esse for o meu santuário. Tá, então o que você quer que eu faça aqui? Quero peito de peru e queijo no pão de centeio com alface, tomate e maionese. E a propósito, eu não sei o que você quer que eu faça com isso. Tá perfeito nessa gaveta. E eu não vou ser seu garçom, tá? Tá bom, tá bom, tá. A menos que isso te impeça de programar. Senta aí. Manda ver. Ah, e em que linguagem a gente tá fazendo isso aí? Dos caras. Não, tô falando da linguagem de programação. Eu entendi. Ah, foi uma piada. Foi engraçada? Não. Não tenta de novo, porque na comédia não é o seu forte, tá? Tá, desculpa, eu não vou tentar. Tá bom, mas qual é a linguagem? Eu preciso poder dizer às pessoas o que a gente tá fazendo. C, Java, HTML e Ruby. Peraí, nem pensa em ficar doente, beleza? Beleza. Veste isso. Quando eu vou ser pago? Antes do fim das matrículas do MIT. O prazo acaba em 1º de fevereiro. Então é melhor começar. Então, pessoal, eu acho que tá na hora de uma prova surpresa, só pra eu ver se estão em dia com a leitura. Professora, eu queria ser excluído da prova surpresa. Com base em quê? Com base de que eu tô desenvolvendo um aplicativo real que exige o meu tempo. A senhora vai ver que ele mais do que atende aos requisitos do curso. Vem cá, Lance. Vem, eu não mordo. Vem. Eu acho que devia dividir com a turma detalhes sobre o seu projeto. Ah, eu dividiria, de verdade. Mas o meu contrato com a NASA me proíbe de falar. Ah, olha só, eu sou muito amiga do diretor da NASA. Ah, é? Uhum. Aí, a gente tá trabalhando com DNA, é isso? Estão trabalhando com DNA. Não. É um projeto de programação. E assinaram um termo de confidencialidade. Não. Foi isso? Isso, termo certo. De confidencialidade. Um documento padrão. Ah, eu peço um documento padrão. Um padrão, ótimo. Isso significa que se a gente falasse alguma coisa, eu acho que eles matariam a gente. E quem ia querer isso? Eu não. Tá bom, mas acho que você pode dividir com a classe em qual linguagem estão trabalhando. Seria dos caras, Lance? Ou é, seria dos caras, Lance? Não seria dos caras. Na verdade, estamos trabalhando em C, Java, HTML e Ruby. Então... Esse projeto tem um nome? Ah, sim, o projeto tem um nome, sim. Ele tem um nome. Se chama Jungle. Tá, Lance. Eu aguardo um resumo com todas as informações confidenciais redigidas, é claro, até a próxima aula. E se eu aprovar, tudo bem. Você pode pular algumas provas. Obrigado. De nada. Os demais vão encontrar o teste se apertarem Enter. Querido, o botão é esse. Valeu. Isso, vai fundo. C, Java, HTML, Ruby. C, Java, HTML, Ruby. Como é que tá aí?
A arquitetura tá começando a fluir. Você não pode esquecer de fazer um resumo completo do projeto pra professora Burns. Eu tenho que entregar. Tá, eu faço isso amanhã. Aí, dá pra fazer silêncio, por favor? Eu tenho que decorar esses termos. Acho que eu tô ficando doente. Eu vou dormir agora. Tá, desde que você volte a trabalhar de manhã. Bom, vamos, acorda. Vamos. Acorda. Não dá, eu tô resfriado. Não, peraí. Em quanto tempo isso vai atrasar a gente? Deixa eu ver. Se for só um resfriado, alguns dias. Se for uma sinusite, podem ser algumas semanas. Bom, então o que que a gente precisa fazer pra garantir que não vire uma sinusite? Bom, a minha mãe sempre faz um bule de chá quente, alternando com suco de laranja e 6.000 gramas de cristais de vitamina C. Ah, e canja de galinha, é claro. Mano, eu não sou a sua mãe. Tá. Não deve durar mais do que um mês. Oi? Escuta, eu acabei de ler a sua proposta. Fiquei muito impressionada. Você exemplifica tudo o que eu tento cultivar nessa aula. Eu tô passada, porque não esperava que você... Mas olha, você me surpreendeu. Então eu posso concordar com seus termos, dependendo, é claro, da entrega do seu programa finalizado. Claro. Sim. Muito bem. Bela fantasia. Também gostei da sua. Aí, Lisa, você é um gênio, cara. Encontrei um templo em minha homenagem. Sua proposta é ótima. Ei, tô trabalhando. Volta amanhã. Sim. Ele tá desenvolvendo o Jungle agora e tá tudo sob controle. Prontinho. Acho que o Jungle tá oficialmente pronto pro teste beta. Que? Sério? É. Nossa, cara. Mas tem uma coisa, eu tava pensando que... Eu acho que a gente pode ter um pequeno problema. Ué, que problema? Não existe incentivo lógico para os usuários de outros aplicativos migrarem pro Jungle, sabe? Eu não pensei nisso. Mas deve existir algum teorema matemático para convencer a galera. É. Aí, escuta. O meu brother Lance vai mandar real para vocês agora. Ó, galera, é o seguinte, a gente resolveu tudo. O que vocês têm que fazer é sair de todos os outros aplicativos de paquera e entrar no Jungle. O meu parceiro aqui, Daniel, fez todos os cálculos e vai explicar pra vocês. Tá tudo aqui, senhoras e senhores. Eu criei uma fórmula matemática simples, porém intuitiva, que funciona 100% das vezes e é bem fácil. Olha só, é só largar todos os aplicativos de pegação e trocar pelo Jungle. Os resultados vão ser impressionantes, senhoras e senhores. Vão ser incríveis. É pegar isso, ou largar? É isso que importa. Uhum. A gente não tem tempo pra decorar o nome de uma menina. Não. A gente não tem tempo pra dar o nosso nome pra pode ela. Crer que a gente tem que estudar. Vocês querem pagar a entrada de cinema? Não. Ou comprar flores? Não. Aí eu vou falar um palavrão. Eu não gosto, mas lá não vai. Faz isso com eles. Compromisso. Não! Se vocês quiserem meninas nos seus alojamentos, nos seus quartos, todos os dias, façam uma fila agora mesmo e peguem essas instruções. Cada vez, senhores. Não tem restrição de idade. Deem pro seu primo de 5 anos, se for preciso. Amigos. Ó, tem mais um aqui. Distribua nos grêmios, entregue pros seus irmãos, pros seus amigos, pros amigos dos seus amigos, todo seus primos, mundo. Seus tios, seus sobrinhos, todo mundo. Porque todo mundo tem que estar no Jungle. Espalhem a palavra. Ei, peraí.
Oh, o que foi? A gente tem uma pergunta pro cara que inventou o aplicativo Django. Fala aí. Você disse que as meninas, em vez do nome, mandam pra gente uma foto delas de lingerie sem exceção? Isso, é a plataforma. Mano, eu só queria dizer... Que beleza, eu queria dizer, né? Que você é o cara. Na hora, você é o cara. Ei, o que vocês estão fazendo? Até agora eu dei 4 matches. Eu dei 19. Eu dei 2. O que isso quer dizer? Deixa eu ver sua foto do perfil. É óbvio. Você tem que se destacar. Como você se destaca de lingerie? Tirando tudo, é claro. Eu não precisei, mas... Quantos você teve? 0. Ai, Hannah. Precisa de uma ajuda com a sua foto de perfil? Não. Não. Eu não vou brincar com esse aplicativo. Mais meninos pra gente. Eu não vejo que vantagem a gente tem. Hannah, você quer ficar sozinha pra sempre? Não. Então precisa cair na real e usar os aplicativos. É onde os meninos estão. É verdade. Então, quem vocês conheceram? Bom, a gente não pode chamar de conhecer ninguém. Porque você só fica com eles uma vez. A menos que o cara aperte um botão que te traga de volta outra vez, mas você não pode dizer o nome dele. Ou falar o seu. Ou fazer qualquer pergunta. Senão eles te expulsam da plataforma e você tem que esperar 2 semanas por um período de reciclagem. Tá bom. Isso parece muito libertador, meninas, mas eu tenho que estudar. Tô preocupada com a Hannah. Ela não entende, ela é muito século XX. Acho que ela é super religiosa ou coisa parecida. Isso explicaria. Essa molecada não faz ideia de como isso é fácil. Mas o Jungle tá... claramente um nível acima. Acho que você quer dizer um nível abaixo. Uau. Aí, gente, como ficaram sabendo do Django? Meu dentista. Meu contador. Ei, você ouviu isso? O Django saiu do campus e tá no mundo real, meu amigo. Isso é lindo. Prepara pra encher o bolso. É isso, da hora. Insano. Olha, é sério, você devia entrar no Django. Eu adoraria dar um match com você. Eu também. Tem autoestima baixa. Eu mesmo. Vamos lá. Ó, mas é sério, me acha no aplicativo. Eu sinto disrupção no novo aplicativo de pegação chamado Django, mas ainda não vou dar minha opinião. Primeiro, eu vou avaliar a autenticidade. Fiquem ligados. Ela me ligou totalmente histérica. Parece que alguém se divertiu no Django. Isso não parece divertido. É, Melody, o cara era um pervertido. Olha, os pervertidos mais gatos estão no aplicativo, então acho que vocês têm que se acostumar. Acham que o Lance fez o aplicativo? Sim, por que não? Porque ele não sabe programar. Bom, vai ver, alguém ajudou. Olha, eu só sei que o criador desse aplicativo é uma pessoa horrível. Obrigada por virem me buscar. É claro. Eu lamento, Rachel. Vamos aí. Você é esperta, inteligente, legal, engraçada e é um ser humano. Não precisa estar nesse aplicativo. Não vale a pena. Obrigada. Vocês são demais. E aí? Feliz Natal, espécimes femininos. Como estão? Beleza? Eu sei. Bom, feliz Hanukkah. Feliz Kwanzaa. Eu vejo vocês depois do Natal. Impressionante, né? Ah, é. Eu adorei seu livro. Não, eu tava falando do Django. Ah, sim. Quer dizer, o Lance é o cara. Né? James, você quer me contar alguma coisa? Feliz Natal, professora Burns. Feliz Natal, James. O que você acha de morar com sua avó e seu avô? Legal.
O que vai fazer nas férias? Programar. Talvez estudar. Nada de visitas, festas, amigos, garotas. Era isso que você devia estar fazendo nas férias. É, pai, com certeza eu vou fazer um pouco disso. Eu só não quero que você perca nada. Olha, eu tenho que voltar pro escritório, tá bom? Te vejo no dia de Natal. Tá. É, vai ser bom passar o Natal em família, pai. É. Eu te amo, James. Dá uma olhada nesse blush que eu comprei. Amiga, que lindo. Não é lindo? Ele se chama Barry. Muito Nossa, legal. Nossa, eu adorei. O que você tá fazendo no meu quarto? É meu escritório agora. Tá trabalhando no quê? Em mim mesma. E aí, como é que foi o primeiro semestre? Ah, interessante. Conseguiu fazer algum amigo? Eu acho que sim. Te convidaram pra alguma festa? Não. Então eu acho que não fez. Ah, e nem pense em voltar pro seu quarto. Como eu já disse, esse aqui é meu escritório. Então, eu acho que pode dormir no sofá da sala. Cadê a mamãe? Não almoço de Natal com as amigas. Esse tá bom? Ficou tão lindo. É. Olha esse gloss, ele tem uma lanterna. Ai, exibida, me empresta? É claro. Obrigada. Eu adorei! Você é tão boa, o seu trabalho devia ser exposto. Tá bom, eu tô tentando. É pra pôr o James no MIT. Gail, você ainda planeja deixar o seu ex levar a namorada no jantar de Natal? Claro. O meu ex vem pro jantar de Natal. É, mas não com a namorada. Não. Espera, o Justin já tá saindo com alguém? Como assim já? Já faz 10 meses que a Leia se divorciou. Ele deve ter tido mais 5 namoradas. Não. Eu não quero saber nada sobre a vida romântica dele. Ah, sim, por causa da medida cautelar contra você. Tá, não foi uma medida cautelar. Foi o... conselho de um orientador. Pra você parar de ficar invadindo o apartamento do Justin. Eu queria as porcelanas de volta. Eu acho que ela merece um pouco mais de crédito. Ela nunca mais invadiu o apartamento do Justin depois que começou com os remédios. Eu nem consigo imaginar o Justin com uma namorada. Só de dizer as palavras namorada do Justin. Eu acho legal chamar o ex para a ceia de Natal. Afinal, ainda somos uma família. Mas você é divorciada, não são mais uma família. Somos, sim. Bom, tecnicamente, não somos uma família, né? Pelo menos para os meninos. E eu moro com os pais dele. Quer saber? Talvez esteja na hora de você encontrar alguém novo e seguir em frente. Os homens solteiros são... novos demais ou velhos demais? Tá bom. Uhum. Então, onde estão os homens com a idade certa? De 40 a 50 anos. Eles ainda não se divorciaram. Ai, eu tenho um jeito de conhecer pessoas. Ah, então conta. Chama Jungle. Eu ouvi falar do Jungle. É, a minha cabeleireira me contou. Ela disse que é onde os homens estão. É, mas eu soube que ele tem umas condições estranhas. E as condições só aparecem no seu telefone em letras minúsculas quando você tá a caminho do encontro. Não é um encontro. Mas elas só aparecem tarde demais. Imagina só o tipo de cara que inventou esse Django. Eu acho que você devia tentar. Você merece conhecer outra pessoa. É. Ó, Django. Ó, Django. Muito obrigada a todos por terem vindo e um brinde pelo Natal. Feliz Natal. Obrigado. Nossa. Acho que é o papai. A casa ficou linda. Vou pegar um presente. Quanto tempo ficaram lá? Hey, olha ela aí! Você tá linda! Feliz Natal! Feliz Natal pra você também! Feliz Natal! Oh, meu Deus do céu! Ah, Ashley, essa é a Tiffany. Tem um lavabo que eu possa usar? Eu só queria checar a minha maquiagem. Sim, claro. No fim do corredor à direita. Pai? Sim? Eu acho que a mamãe não vai gostar nada daquilo. Por favor, ela não vai ligar. Escuta, a sua mãe e eu somos melhores amigos. Nós tivemos um divórcio bacana. Ok. Olá. Oi. Feliz Natal. Pra você. Ah, oh, obrigado. Se quiser, pode abrir depois. Obrigada por vir. É importante para as crianças e para os seus pais. Você tá linda. E muito obrigado. Nós também trouxemos um presente para você. Oh. Que bom. Parece que você tá bem à vontade aqui na casa dos meus pais. Pra algum lugar a gente tinha que ir depois que você torrou a herança e perdeu a nossa casa. Me desculpa por isso. Águas passadas. Quer saber? Vamos tentar ter um Natal agradável. Dou o maior apoio. Oh, feliz.
Natal. Ah, é um chocolate especial da Suécia. Suíça. Oh, você é amiga da Ashley? Não, eu... Não, essa é a Tiffany. É minha namorada. Ele me achou no Django. Acho que vou dar um beijo na minha mãe. Oi. A saia é mais curta do que na sua época e na minha. Eu não ligo. Ah, meu Isto Deus. Isto é, não tô que falando que seria adequado na nossa assim, época, amor? Mas é na época deles. O que, que ele tava pensando? Eu nem imaginava que o Justin tinha uma namorada. Estávamos sendo discretos depois da sua última invasão, mas... Agora que vamos morar juntos, ficou público. Morar juntos? É! E eu queria elogiar o seu bom gosto em porcelana. Minha porcelana? Uhum. O aparelho de jantar que o Justin tem na casa dele. É, o Lennox com as florzinhas cor-de-rosa. E não se preocupe, eu só quebrei um prato, mas eu vou ser super cuidadosa daqui em diante. Foi o presente de casamento que a minha avó deu pra gente. Bom, ela é muito atraente. Ela tem 12 anos, qual é o seu problema? É, perfeito. Eu vou usar aquele esquema de cores no apartamento todo, então obrigada. De nada. De nada. Quer dizer, você tá pelada, mas... De nada. Feliz Natal. Olá. Prazer em te conhecer, Tiffany. Você é amiga da Ashley? Não. Mãe, essa aqui alguém é aceita Tiffany. Uma bebida? Ela você é quer minha uma namorada. Bebida? Talvez um chocolate quente? Hã? É, vocês vão sair pra dançar depois do jantar? Tomara, viu? Eu adorei a decoração do quarto, James. Você não vai fazer uma pausa pro Natal? Tô tentando adiantar um trabalho. Tá bom, mas eu acho que não vai dar. Como assim? Eu acho que não vai dar pra ficar em dia com o que você está procurando se ficar o dia todo olhando pro computador e pro telefone. O que eu tô procurando? Ah, eu não sei, James. Só sei que você vai ter que falar com as pessoas cara a cara para encontrar. Vamos para a sala? Feliz Natal, vô. Feliz Natal, James. Tenho um favor para te pedir. Quero que você me ajude a encarar a família. Vamos descer e você vai dizer à tia Gilda que não dá nem para notar as plásticas mal feitas dela. Parece que foi um acidente de caça. Querido, por que não faz um brinde curto? Um brinde curto. Certo, tá bom. Um brinde. Já que... Estamos juntos. Eu gostaria de ter um jantar que significasse mais do que apenas comer. Essas duas pessoas, o Jack e a Karen, são, na minha opinião, o exemplo que eu sempre procurei seguir. Eles passaram por tantas coisas juntos. E a ideia de vocês estarem aqui e de nós ainda estarmos juntos são essas coisas que realmente importam na vida. É isso que dura, não as coisas passageiras. Eu conheci muitas, eu gostei de poucas e amei uma. Um brinde a você. Oh, Feliz Natal, querido. Feliz Natal, pessoal. Feliz Natal. Ah, Feliz Natal. Obrigada. Foi bonito, pai. Foi tão lindo. Vamos banir os telefones do jantar, tá? Todo mundo passa o telefone pra cá. Eu fico com isso. Ótima foto, querida. Aqui me dá... James... James, eu preciso do seu telefone. Estamos proibindo os telefones. Por favor, Ashley, depois você fala. É tudo mensagem de texto hoje. Billy? Mãe, salto. Nada mal, nada bom. Não tô vendo o meu rosto. Eu não tô vendo o meu rosto. Eu não tô vendo o meu rosto. Não tô vendo o meu rosto. Ei, mãe, eu posso... Mãe, o que você tá fazendo? Eu tô tirando uma foto.
mas o meu braço é curto. Então você tem que tirar pra mim. Mas pra quê? Opa, não é isso, não é isso. É isso aqui. É pra minha coleção. Tá, eu não vou fazer nada sem saber pra o que que é. Eu tô com medo. Para de ter medo. Não precisa ter medo, filha. Tá tudo de boa na lagoa. É só uma foto. Pronta? Pronta? Um, dois, três, vinho. Tá bom, deixa eu ver. Ah, ficou boa. Ah, dá pra tirar uns 3 quilos no Photoshop? Tem aplicativo? Mãe, tem aplicativo pra tudo. Ah, então baixa. Olha, a gente não tem... Olha o download! Esperando a barrinha azul. Mãe, não temos tempo pra isso. Não. Você fica com esse? Tá bom. E eu fico com esse. Beleza. Boa noite, filha. Boa noite. Eu te vejo amanhã. Feliz Natal. E aí, fracassados, sem planos pra hoje? Não, eu tô exausta de ontem. Preciso de um spa depois de uma noite falando com a tia Gilda. Tô estudando pro próximo semestre. Só um psicopata faz isso. Mãe, vai sair com as suas amigas? Ah, com um amigo novo. Quem? Eu não sei o nome, mas a gente vai se encontrar num café. Onde vocês se conheceram? Ou a gente não se conheceu. Eu não posso usar essa palavra. Tem várias condições estranhas. Condições pra quê? Porque eu posso dizer. Oh, eu só sei que ele gostou muito da minha foto de perfil. Peraí, que foto? Mãe, não! Tá bom, amor, sério. Todo mundo tá fazendo isso. Eu não acredito que eu falei em voz alta. Tá legal. Mãe, eu não aprovo isso. Tá, não cabe a você aprovar ou não aprovar, tá bom? Eu tô indo e mais tarde eu volto. Tá, mas pelo menos me fala onde achou esse cara pra eu fazer uma pesquisa. Tá bom. Se chama Jungle, tá? Eu amo os dois e até mais. Por que estamos seguindo a mamãe no encontro dela? Não é um encontro. Pode acreditar. Eu acho fantástico que a sua mãe está conhecendo pessoas. Ela tem que sair mais. Eu adoro Florença. Eu queria me mudar pra lá e mergulhar na cultura e na arte, nas formas e nas cores. Eu já entendi. Nós dois gostamos da Itália. Você também gosta da Itália? Sim, por mim. Eu comia pizza o dia inteiro. Acho que a gente já se conheceu bastante. Vamos indo. A gente vai comer pizza? Não, eu já investi mais tempo do que eu planejava. Eu não vou gastar dinheiro com você. Eu pago a pizza. Apartamento 754. Me segue, tá bom? Que nojo. Qual o seu nome? Isso é contra os termos e condições. Você vem? Ah, não. Não, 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 não. Eu não vou. Eu tenho que ir. O meu próximo compromisso tá esperando. Mas só um conselho, não fica se fazendo de difícil. Tá tudo bem? Não, foi horrível. Eu quero ir pra casa. Não, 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 Leia. Nem pensa em desistir. Você não conheceu o cara certo ainda. Ele tá por aí em algum lugar. Me dá isso aqui. Me dá isso aqui, vamos ver. Ah, você já tem e-mail. Ai, meu Deus, não. Vamos ver, vamos dar uma olhada nas opções. Ah, o Sai. Ah, interessante. Ah, meu ex-marido, tá. Ah, que tal esse aqui? Olha. Ele é bonito. É. Olha o primo do Justin, o Billy. A sua mãe tá saindo do café. Ela tá sozinha. Mau sinal. Bom sinal. Missão encerrada. Ela tá só começando. Será que dá pra levar os dois de volta pra gente sair? Sair? É 1 da manhã. É quando as botes abrem. James. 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 O filho vai pra cama. Pra onde você foi? Deu uma saída. Não, depois do café. Você saiu do café horas atrás. Ah. Como é que você sabe onde eu tava e que horas eu saí? Um aplicativo. Oh. O que você vai fazer? Com o quê? Pra conhecer pessoas. Ah, bom. Acho que agora eu vou ter que... Vou ter que entender como as coisas são agora e... Sei lá, me acostumar. Eu te amo, James. Boa noite.
type. Maybe I'm okay with not so perfect today. O que você fez? Sai do meu quarto. É meu quarto agora. Se entrar nesse quarto de novo, comigo em casa ou na faculdade, eu vou mandar uma mensagem que vai viralizar dizendo que você tem DST. Tá, olha só, isso é mentira. Eu ainda nem transei. Ah, melhor ainda, uma virgem. A virgindade é um estigma ainda maior no ensino médio. Nada vai acabar mais rápido com sua popularidade. Quem você acha que são seus pais de verdade? Porque eu não faço a menor ideia. Eu vejo agora que eu sou um soldado no campo de batalha, travando uma guerra horrível que você jamais entenderia. Tá bom, para com o solilóquio. Eu entendi. Você quer o seu quarto de volta. Ótimo. Mas sabia que vai virar um ciborgue? As suas mãos vão se fundir com o teclado e você vai ficar ainda mais ridículo do que já é. Peraí, aonde você vai? Tipo, não que eu me importe, mas caso a mamãe pergunte... Tenho que fazer uma pesquisa. Tá legal. Eu vou dizer que foi ao shopping. Só pra manter a ilusão dela de que você é normal. Não quero me intrometer, mas vocês sabem que gosto de saber de tudo. Tô brincando James. Com eles. Oi, querido. Oi. Lembram do James? Ele veio passar as festas em casa. Oi, James. Muito bem, o James está pesquisando relacionamentos e ele gostaria de ouvir a nossa opinião. Eu tenho alguns questionários aqui que eu vou distribuir rapidinho. Tá, obrigado. Então, as questões que eu preparei se baseiam nos costumes dos anos 50 e 60. Obrigada. Elas são bem autoexplicativas. Muito bem. Senta, querido. Vamos ver o que o James está pesquisando. Quantos anos você tinha quando fez sexo pela primeira vez? Tá bom, vamos pensar. Acho que 18. Com quantas pessoas você dormiu antes de se casar? Bom, isso é bastante pessoal, James. Vou, eu preciso saber. É, eu também. Bom, nenhuma. A sua avó foi a minha namoradinha de escola. Minha primeira, minha última e a única. Oh. Você conheceu pessoalmente alguma menina que ficou grávida no ensino médio? Só uma. Ah, olha essa. O que tornava uma garota atraente? Bom, essa é fácil. Grandes olhos. Seu covarde. Eu sou um romântico. Eu adoro olhos grandes. São as janelas da alma. Bom, eu adoro esses petiscos. Obrigada. Essa foi obrigada, boa. John. Bota isso na minha lista do que torna uma mulher atraente. Minha vez. Os homens esperavam que as mulheres dormissem com eles no primeiro encontro? No noivado era meio que esperado. Caroline. Não era esperado na nossa época. É que você era a biscate da cidade, só isso. Você pode trazer mais dessas batatinhas? Estão ótimas. Então, quer dizer que não era normal uma garota ser promíscua? Não. Não era comum as mulheres serem promíscuas. Vocês garotos é que têm sorte hoje. John, o sexo não é tudo que importa. Desculpa, querido. Como você se sente quando um homem vai embora depois do sexo? Você vai a algum lugar? Não. Quero saber aonde você vai. Lugar nenhum. James, vamos conversar rapidinho? Vem aqui só um segundo. Eu deixo o computador. Bom, você aceita um pouco mais de batatinha, Caroline? James, mas que perguntas são essas? Eu só tô fazendo uma pesquisa. E a sua pesquisa se baseia na minha vida sexual? Tô tentando entender relacionamentos humanos. Bom, talvez você devesse ter um com um ser humano de verdade. É o que eu tô tentando fazer. Bom, não sei se outro aplicativo é a solução. Eu não planejava fazer outro aplicativo, mas... Que outro aplicativo? Eu não quero a minha vida sexual no Snapchat ou coisa parecida.
Por quê? Porque eu ia querer isso. Porque eu ia querer a sua avó no Snapchat. Eu tive uma ideia. Ah, não. Ah, não. Oi, amor. Do que você estava falando com seu avô? Ah, entendi. Coisa de menino. Tá bom. Tente ir na cozinha, se você tiver com fome. Você vai comer? Não, eu vou sair. Pra onde? Ah, eu não sei. Eu tô esperando o da Matt. Mãe, preciso te contar uma coisa. Oh, James, eu dei Matt. Não, mãe. Não toca no telefone, não sai essa noite, tá bom? Querido, você vai voltar pra faculdade. E eu tenho que conhecer pessoas. Eu... Onde você vai? Não, calma aí. Enfim, ela é doidinha. Mas, voltando ao que eu ia dizendo, a gente tá planejando lançar uma versão mais transada, olha o trocadilho, do aplicativo nessa primavera. E a gente espera uma avaliação por volta de, sei lá, 250 milhões de dólares. Vamos lá, e é aí que vamos vender as ações, senhoras e senhores. É isso aí. Melhor chamar assistência primeiro. O aplicativo tem uns bugs. Não. Isso é impossível, na real. Não. O aplicativo caiu, cara. Dá uma olhada. Ô, Jamie, vem consertar isso aqui pra mamãe. Consertar o quê? Ah, esse telefone tá quebrado. Ele ia me mandar o endereço de onde a gente vai se encontrar, mas aí... Sumiu? Na verdade, não. O aplicativo não caiu. A gente tá fazendo uma atualização. Os lances de back-end, ele vai voltar em breve. Alguns dias, no máximo. O programa deve ter saído do ar. Bom, tem outros aplicativos, né? Eu vou usar os outros aplicativos. Os outros aplicativos? É, só que eles também caíram. O que foi? Caramba, o aplicativo não funciona. Caiu? É, e o seu? Ei, alguém da nossa equipe derrubou os aplicativos de namoro, por acaso? Os meus planos pra hoje à noite já eram. Isso sim seria disruptivo. Olha, James, isso aqui tá muito esquisito. Eu toco e ele não faz nada. Necas de pitibiribas. Você pode dar um jeito nisso? Mãe, eu tô consertando. Vai por mim, tá? Eu tô consertando tudo. Liga pro James agora mesmo. Tá bom, vai logo. Calma, eu vou ligar. Não começa a pilhar, tá, não. Bem. A gente já falou sobre relaxar. Isso, cara. Eu não vou repetir. Você colocou alguma coisa nesse drink? E aí? Eu tô ligando. James. Mãe. Olha, eu só quero que você saiba que eu vejo tudo que você faz por mim e pela Ashley. Tentando ser amiga do papai, pra gente não sentir que perdeu a família. Mas eu só quero que você saiba que tudo bem. Se você quiser ficar brava com ele, tudo bem se quiser começar uma vida nova. Tá, não vai mudar nada entre nós. Obrigada, meninos. Ai, eu precisava ouvir isso. Espera. Olha, espero que saiba que eu vou voltar pro seu quarto. Virgem. Cala a boca, nerd. Mas eu vou sentir sua falta. Aqui, é chá. Um chá herbal chinês muito especial. Vai te ajudar a relaxar e até uma noite de sono excelente. Leva. Mas não toma muito. É natural, mas eu não sei se é muito forte. Tchau, querida. Ei, quem tá ligando? Eu não sei. Deve ser importante. Tá tocando sem parar. É sim. Aê! Entrar no MIT, a menos que ele volte em uma hora. Vai, James, isso é uma emergência. É, os outros aplicativos de pegação também caíram. Aí a gente vai te amarrar na mesa até você dar um jeito, cara. Eu consigo destrancar isso. E onde se aprendeu a arrombar fechaduras? Com meu colega de cela. Aí, beleza! Colega de cela? Tô fugindo do meu colega de quarto e preciso de um lugar pra ficar. O Lance? Sim. Tá, então é claro que eu ajudo. Vem comigo.
Peraí, Hannah. Algum dia eu vou fazer alguma coisa que vai recuperar sua confiança. James, você não precisa fazer nada. Eu não ligo de te ajudar. Por quê? Porque eu não ligo de te ajudar? Não, porque você é tão tímida. Tudo bem. Pode me contar. James, eu tinha uma gagueira grave. E quando eu fico nervosa e tento falar na frente de muita gente, às vezes ela volta e eu não sei como fazer pra parar. É por isso que você não fala muito na aula, mesmo sabendo todas as respostas? É. Oi! Oi! O que vocês estão fazendo juntos? Tá, olha, o James precisa de um lugar. Só por algumas horas. Assim eu espero. Você ajuda a gente a estudar? Eu tenho uma ideia melhor. Se fizer um aplicativo pra gente, um jungle pras mulheres, eu posso te deixar ficar aqui. É uma boa ideia. O jungle acabou comigo. Pessoal, a gente sabe que o Lance fez o jungle e ele vai se arrepender. É, e eu tô me aposentando dos aplicativos. Tá bom, então a resposta é não. Logo depois de fazer o seu, é claro. Achei que ele ia consertar o jungle. É, foi o que ele disse que ia fazer, mano. E onde ele tá, Lance? É meio que uma emergência. Os outros aplicativos de pegação estão fora do ar. Isso é ruim. Isso é muito ruim. Eu vou ligar pra polícia. Cara, essa porcaria é complicada pra caramba. Você vai comer isso aí? Vou. Bom, toma cuidado porque tá mofado. E aí? Eu tô aqui pensando que talvez tenha um jeito de organizar toda essa informação. Talvez reconstruir... Vai reconstruir o aplicativo? Não sei, talvez eu contrate alguém pra fazer, tá? Qual é, irmão? O conceito é meu, o aplicativo é meu, é só... Tudo bem, meninas. O James está aqui porque ele concordou em criar um aplicativo de relacionamento pra vocês. Então... Tá bom. Beleza. Meninas, como vão? Estão felizes? Tipo, gostei dos meus presentes de Natal. Eu digo, estão satisfeitas com a vida? Tenho que estudar pra uma prova. Desculpa. Como vai sua vida amorosa? E eu disse amorosa. Não sexual. Sinceramente, não muito boa. A minha tá boa. Eu nunca tô sozinha. Eu saio quase toda noite. Ele tá falando de amor, não de sexo. Fica quieta. Se sentem usadas pelos homens como só um pedaço de carne? É exatamente como eu me sinto. Faz psicologia? Vocês querem que os caras tenham que fazer mais do que só deslizar o dedo? Claro. Sim. Você tá vendendo uma maquiagem especial ou alguma coisa assim? Ou lingerie? Não, não. Eu não tô vendendo nenhuma maquiagem ou lingerie especial. Eu tô tentando mudar as coisas. Eu quero devolver o poder a vocês. De que poder ele tá falando? Não sei, mas talvez isso faça sentido. Olha, a minha especialidade são algoritmos e eu sei que isso não parece muita coisa, mas os algoritmos e a biologia caminham de mãos dadas. Eu tenho um aplicativo e quero que seja de vocês. Eu sabia que ele tava vendendo. Não, eu não tô vendendo nada. Eu tô aqui pra dar e não vender. Qual é a pegadinha? A pegadinha é... Se eu der esse aplicativo e explicar como ele funciona, cabe a vocês deixar que ele funcione. E o que isso significa? Significa que quando estiverem namorando querida, alguém... Querida, pode parar por aí. Nenhuma de nós namora ninguém. Desde quando? Desde sempre. Nenhuma de vocês? Hoje em dia, os meninos não namoram. Eles só querem transar. Vamos mudar isso. Como? Com o meu aplicativo e a colaboração de vocês. E a colaboração das suas amigas em todas as faculdades. Hannah, o que achou da ideia? Você gostou? Sinceramente, não, não gostei. Eu não acho que um aplicativo seja a solução para os relacionamentos. Sei lá, vai ver, eu nasci no século errado. Eu concordo. É por isso que você não faz ideia do que está acontecendo. Olha ele. E aí, caras? Onde é que você tava? Numa reunião. Tá de castigo até consertar o jungle. O quê? É. Eu tô tentando botar no ar. Eu não posso fazer nada a respeito.
Se tá ruim pra você, eu tô recebendo ameaças de morte por ter derrubado os aplicativos. Todo mundo acha que eu fiz isso só pra chamar a atenção. Eles acham que ele fez o aplicativo, mas ele não fez. Isso que é engraçado. Se eles acham que eu fiz o Django, eles acham que eu posso derrubar os outros. É, mas você não fez o Django. Não, você eu fez? Criei. A ideia foi minha. James, você tem que pôr o Django no ar agora mesmo. As nossas vidas estão em jogo. Beleza, você entendeu? E outra coisa, não me julguem. Eu tô comendo por estresse, é um distúrbio real. Vê no Google. Tá bom, calma aí. Vamos esfriar a cabeça, pessoal. Se querem que eu faça isso, eu vou precisar do meu quarto de volta. Não, não, não. A gente vai ficar bem aqui e te vigiar até você acabar. Se você quiser a grana pro MIT, é bom botar esse negócio pra funcionar de novo. E agora? Não, eu não posso trabalhar assim. Você vai sentar na cadeira e vai trabalhar. O que tá esperando? Começa. Vai, anda. Deixa que eu pego pra você. E eu vou arrumar isso. Pronto, trabalha. Não para. Cospe. Tem mais? Ah, você é estranho demais. Lance, eu queria um chá, por favor, com mel. Tá. Eu faço chá com mel pra ele poder trabalhar, é isso. Oh. Ele tá doente, é por isso. Que fofo. Eu faria isso por vocês. Eu quero esse, por favor. A minha mãe que me deu... Pra eu ficar acordado até tarde, ele tira o sono pra eu estudar. Tá. Dose dupla, por favor. Sabe, eu quero terminar isso ainda hoje. Tá. Aí, Lance. Me vê um também. Só pra eu ficar acordado, alerta e pronto pra atacar se ele tentar alguma coisa. Aí, na verdade, eu também tô nessa. Eu quero um. E um café. E rosquinhas. Tá bom. Querem que eu coloque um avental e um colar de pérolas também? Só se tiver escrito no avental, lar, doce, lar. É? É. Vocês são ridículos. Olho nele, tá? Beleza. Acorda! Wesley! Ele fugiu. Wesley! Ai, meu pai, por quê? Ele fugiu. Não? Ele fugiu? Acorda! Não. Acorda! Ele escapou! Vem! Quê? Corre! Vai! Vai! Oi, olha. Parece que eu preciso passar a noite aqui. O que eu falei? O quê? A gente apostou quanto tempo ia levar pra você tentar dormir com uma de nós. Especialmente depois do seu discurso falso. O quê? Não, o discurso, o aplicativo foi tudo real. O que você quer? Eu só preciso de um lugar pra ficar essa noite. Peraí, deixa eu entender. Você não quer dormir comigo? Não, eu nunca... Não, eu não quero. Não falei que ele era gay? Uhum. Eu não sou gay. Por que todo mundo aqui acha isso? Gosta de mulheres? Sim, eu gosto. Eu gosto da Hannah. Oi, tá tudo certo. Ele pode ficar. Vem. Obrigado. É sério, olha, eu não ocupo muito espaço. Eu só preciso de um armário ou coisa parecida. Não é nada demais. Não, tem um quarto de hóspedes lá em cima. Sério? Você precisa de alguma coisa, qualquer coisa. A Hannah te ajuda. Olha, e se alguém vier me procurar, não deixe eles entrarem. Eu não vou deixar ninguém entrar. Boa noite, Hannah. Boa noite, James. Hannah. Eu sou... James Wilson Singer. James Wilson Singer.
Eu gostei. E qual é o seu nome do meio? Eu sou Hannah Grace Martin. Combina com você. Resumir os seus olhos e o seu cabelo e a sua mão em um só nome parece, sei lá, uma música. Boa noite, James. Boa noite. Obrigado. E por que eles não podem entrar? Eles querem matar o James. É, e ele tem que estar vivo para ajudar a gente a terminar o aplicativo. E ensinar a gente a recuperar nosso poder. Eu acho que ele pode mostrar como fazer os meninos falarem com a gente como ele falou com você. Sabe, essa irmandade finalmente abraçou um projeto que vale a pena e eu, pelo menos, tô empolgada. Para! Olha ele! Tá na janela! O que vocês querem, hein? Nós queremos o James. Vão ficar querendo. Será que a gente pode entrar na casa, por favor? Não, não podem. E se não forem embora, eu vou chamar a segurança do campo. Vai, né? A gente tem a chave dessa irmandade. Uma de vocês deu pra mim, não se lembram? Ah, então pode entrar, querido. Tá bom, então. Obrigado. Quer saber? Eu acabei de lembrar que a gente tem aquela coisa com o negócio. É. Então, a gente vai indo, tá? Oi, tem outra coisa. Você... Parece que vocês precisam mesmo de um soninho pra descansar, beleza? Tá, tem mais. Então... Você tá... Wesley! Beleza, meninas? É, por que a gente não conversa sobre isso no café da manhã amanhã? Eu pago, tá? Café e bacon, Slang. Que tal um vale-presente da padaria, meninos? Eu tô com medo! Café e bagels. Que susto, eu tô com hemorragia interna. Liz, aquelas minas te odeiam, cara. Me odeiam? Elas odeiam a gente, se liga. O que foi que aconteceu ali, hein? O que foi aquilo? O que elas estão fazendo? Eu não sei, por que tá olhando pra mim? Eu não sei. Ah, eu sei. O quê? Como é que você sabe? Cara, é óbvio, tá bom? Primeiro, todos os aplicativos caíram. Segundo, agora o James mora na Irmandade. Só umas duas coisas. Ah, peraí, você acha que essas coisas têm ligação? É claro. Claro, tem uma ligação. Ele tá com todas as meninas e a gente não. Galera, vamos pensar bem aqui. E se ele tiver só, tipo, sei lá, trabalhando em alguma coisa pra gente, ele é um gênio. Pode ser algo maior e melhor pra nós. Mas que burrice, Lance. Ele quer ficar com todas as meninas. Ele é ganancioso. Ai, meu Deus. Elas amam ele. Vocês viram como elas apareceram armadas só pra defender o cara? Cara, elas podiam ter matado um de nós. Aquela escova de cabelo era pra ferir a gente, pra machucar. Eu acho que essas duas coisas são iguais. Tá bom. A gente precisa de um novo plano. Obviamente. A gente vai ter que descobrir o que... Não. Pode ir parando com isso, tá? Agora o James mora na Irmandade. E o que é pior? Com a mulherada e as animadoras de torcida. Olha isso, e sozinho? Ele tá lá dentro com todas elas. E eu e você estamos aqui fora. Deu pra entender? É verdade, então. Graças ao seu plano, Lance, agora a gente tá seca, no deserto. Tá feliz agora? É seca. Nossa. Vamos ter que bolar um plano, tá ligado? Tá. Entendeu? Tá bom, eu tenho uma ideia. Vamos nessa. Ela envolve dois gatos, um paraquedas e um avião. Cara, a Melody não me manda mensagem. Tô nem aí, desde... maluco. Cala a boca. Oi, Rachel! Tudo em cima pra hoje à noite? Se quiser me ver, Wesley, você tem que me convidar com uma semana de antecedência e me levar pra jantar. Pra gente conversar e se conhecer melhor. O quê? Lauren, a gente ainda vai se ver hoje? Pra quê? Pra quê? Você sabe pra quê? Qual é? O programa de amizade colorida acaba de ser suspenso. Tenta um elogio. Isso funciona com as mulheres desde a Eva. Você tá muito bonita, Rachel. Eu não falei, Lauren. O Botox ajuda. Uau, eu tô vendo que finalmente perdeu aqueles 3 quilos que te incomodavam. Que foi? Foi só um elogio. Não é. O meu foi. Seguinte, a gente vai ter que esquecer as mulheres por um tempo, porque a minha nota em ciência da computação depende do aplicativo. Tá, fala que você caiu. Tá desenvolvendo uma atualização. O Django 2.0. Isso. Boa, James, boa. Oh, Lance, como vai o Django? Ah...
A gente tá fazendo uma atualização e a nova e aprimorada versão do Django vai ser lançada assim que possível, tá? Por que não divide com a classe o fluxo de trabalho necessário para depurar e desenvolver uma atualização? O único problema é que... Mais alto, Lance. O resto da classe quer fazer anotações. Bom, isso seria uma violação do termo de confidencialidade que a gente assinou. Eu espero até o fim do dia um resumo completo do seu fluxo de trabalho, tá bom? Ah, espera. Ah, desculpa, eu me esqueci. Você disse que a NASA encomendou o Django? Uhum, E a sua próxima tarefa vai ser o quê? Estudar os rituais de acasalamento em Marte? Tá legal, pessoal, por hoje é só, tá bom? Bom descanso. A gente devia convocar uma coletiva de imprensa. O quê? É, eu vou falar pro mundo quem realmente criou o Django. Espera. Essa pode ser. Oi. Pai, qual é o telefone da sua assessora de imprensa? Eu tenho uma notícia pra dar pra ela. Tá bom. Ah, tá tudo bem aqui na faculdade. Obrigado. Tá, te amo. Só me passa o número, tá bom? Me passa o número. Tá. Tchau. Ele tem que me levar no meu restaurante preferido. E não pedi meu cartão de crédito pra eu ter que pagar. E não pedi o telefone da garçonete na minha frente. Como o aplicativo vai chamar, James? O que vocês acham de Eva? Eva? A primeira mulher. Hannah, o que um homem tem que fazer pra conquistar sua confiança? Ele precisa ser honesto. Se for mentiroso, não tem conversa. Ele tem que contar a verdade, mesmo que isso machuque os meus sentimentos. Mas isso não é pedir demais, Hannah? Ok, claramente a gente subestimou totalmente o James. Não, claramente o James é um cretino e um grande traidor. Qual será a motivação dele? Ah, aquela menina nerd, a quatro olhos, a Hannah. O que a gente sabe sobre ela? Bom, o nome dela é Hannah Martin e ela prefere ser bem... sabe, discreta. Não, ela prefere ser invisível. Ela não tá em nenhum aplicativo, sabia? Não, isso é impossível. Não é impossível. É bem possível. Ela é um fantasma. Tá bom, meninas. Todo mundo desligando o celular, o tablet e o laptop. A gente vai fazer o possível pra se concentrar no James. Porque ele tem uma coisa muito importante pra falar. Ele andou estudando e ouvindo o que a gente espera dos homens. E está prestes a revelar o aplicativo definitivo. Cadê a Hannah? Disse que ia chegar atrasada e pra começar sem ela. Tá. Meninas, foi muito revelador morar com vocês esses dias. E acho que eu finalmente descobri o aplicativo de namoro definitivo que eu gostaria de apresentar pra vocês. Meninas, os aplicativos de pegação voltaram. Ai, eu quero ver! Deixa eu ver! O seu telefone tá ligado. O que a gente vai fazer? Vamos ouvir o James e decidir qual aplicativo é melhor. O que tá fazendo? Vocês são o aplicativo. Olha, eu entendo de algoritmos, eu entendo de biologia, mas eu não posso programar ou inventar ou... criar alguma coisa que seja comparável ao que Deus já criou dentro de vocês. James, os homens decidem quais aplicativos dominam. Não, viu? É aí que vocês erram. Vocês decidem. Se não tiver nenhuma mulher nos aplicativos, pra onde os homens vão? Meninas, vocês têm o poder. Não abram mão disso. É tipo a quinta onda do feminismo. Gostei. A Tiffany se mudou. Eu pedi pra ela ir embora. Sabe, te ver naquele encontro... aquilo mexeu comigo. Ah, andou me espionando. Eu tava preocupado com você. É. Escuta, podemos recomeçar do zero? E agora notícias de tecnologia. Te levar numa segunda lua de mel ou... De que o popular aplicativo eu prometo que vou passar o resto da vida pagando o meu erro. É, vai mesmo. Chamado James Singer.
Os relatos também informam que Jamie Singer... O que é isso? Você tá ouvindo rádio no carro? Django? Como assim? James, eu quero que você saiba que você também afetou a... Eu sabia que era meu filho. Quem precisa de teste de paternidade? Você viu aquilo? Espera aí, tô confusa. O James fez o aplicativo ou ele derrubou o aplicativo? Os dois. Ele é um gênio. Dizem que a genialidade sempre pula uma geração. O quê? O seu irmão inventou o Django? Ele é muito da hora. Pois é. James Singer. Eu sabia. É o moleque maluco que ficava me ligando? Mandou bem, James. A gente tem que fazer um desvio pra conhecer esse cara. Aí, Hannah. Você tem um segundo? Não, eu tô atrasada pra uma reunião. A gente tem que te contar uma coisa muito importante. O quê? É sobre o seu namorado. Eu não tenho um namorado. Você chegou a fazer uma conta no Django? Não. Por que não? Porque é nojento. Ah, eu concordo totalmente. Só um pervertido pra inventar um negócio daquele. É, foi o Lance que inventou. Tá, você acha que eu sou inteligente o bastante pra criar um aplicativo que nem o Django? Eu acho que você não é inteligente o bastante nem pra abrir um saco de batatinha sem a ajuda dos dois idiotas aqui. Nossa, querida. É, Hannah. Hannah, o James criou o Django. Não, não criou. Tá, só que ele criou, tá? Então, vamos lá. Beleza. Entra, Hannah. O James está explicando o aplicativo. James, eu... Hannah, o que foi? Eu preciso te perguntar uma coisa. James, você é o criador do Django? Não. Nossa, que alívio. Eu sou o programador dele. O quê? Calma, tem uma diferença enorme. Eu fico morando com a gente. Você ficou enganando a gente. Você ajudou o Lance a fazer o Django? Hannah, não é nada disso. Espera, espera. Gente, que diferença isso faz? Ele tá ajudando a gente agora e é isso que importa. Eu concordo. Eu vou ajudar vocês com o aplicativo com base em tudo que vocês disseram que querem. James, eu tava começando a confiar em você de novo e você mente pra mim? Eu só fiz isso porque eu queria ficar com alguém. Tá, pode parar. Isso não foi legal, James. Me convenceram que se todos os homens estivessem no aplicativo, todas as meninas teriam que estar, mas... Mas o quê? A menina de quem eu gosto mesmo não entrou. Foi por isso que você derrubou? Foi você que derrubou, né? Sim, eu tirei do ar, mas... Eu tirei do ar... Porque eu não queria que minha mãe usasse. Sua mãe? No fim... Encontrar alguém não é difícil só pra gente. É difícil pra todos. Então você fez o Django por amor? Eu fiz o Django porque... Alguém prometeu me botar no MIT. E também... Porque eu amo a Hannah. Se você não beijar ele agora, eu vou pedir pra ele casar comigo. E eu vou primeiro que você. Vai logo, Hannah. Ele acabou de dizer que te ama. Eu não vou cantar pra você. James, eu... Professora. Tudo bem, meninos. Bom descanso. Lance, eu tinha me esquecido. Preciso te ver amanhã às 4. É sobre o próximo semestre. Peraí, como assim próximo semestre? Você vai repetir a minha matéria. Parece que seu tiro saiu pela culatra. Olha, por mais que eu esteja afim de ver a professora todo dia, no semestre que vem eu acho que eu vou mudar o meu curso pra administração. Sério, é? É, o Django foi muito bem, né? É, e morreu bonito. É, mas fez um sucesso, né? Por um tempinho. Ah, eu queria falar com você sobre uma coisa. Fala, cara, o que foi? Você se importa de se afastar da Rachel por mim? Eu acho que eu tô afim dela. Que mentira, que mentira descarada. Olha os olhos, cara. Ah, não, peraí. Ele tá apaixonado. Para, ele tá caidinho. Sério. Você se importa? Por você? Claro que não. Demais. Te amo. Também te amo.
Oh, que surpresa! Ele tem coração! Ah, quem diria? Louco, cara. Falou. É mais. É só ir lá e falar com ela. Vai, cara. Oi, Rachel. Você tem um segundo? Posso te fazer uma pergunta? Eu tô atrasada pra aula. Ah, tudo bem, mas será que eu posso acompanhar você? Pode ser. Daqui, deixa que eu levo seus livros. É muito peso pra você. Qual é a sua pergunta? Então, eu tava pensando se... Você quer jantar comigo na sexta? Isso é um sim? Um não? Um talvez? Possivelmente? Mais ou menos? Não mesmo? É um talvez. Tá? Tá bom, eu aceito um talvez, eu aceito. A gente pode se casar na cobertura, o que você acha? Foi? Foi rápido demais é, ou você tem rápido. Medo de altura? tá bom, então eu vou mais pra lá. I don't wanna say that I'm breaking again. I wish I could change that, cause I can't forget. Girl, I'm feeling wasted, but I'm not drunk yet. I wish I could take back.